Eu vejo os Jesuítas como a escola mais metódica. Quando eu olho os meus adversários suíços, eles têm exatamente o mesmo comportamento dentro da pista. Então eu tive que estudar muito e entender muito. Quando eu vejo um suíço na pista, eu sei como o cara vai agir, eu sei como eu tenho que reagir. Para um suíço, ele nunca vai entender como é errado ele fazer alguma coisa para vencer a prova e sentir que isso afeta ele como pessoa no dia a dia. Então eles conseguem desenhar uma linha bem clara entre o que é a postura de trabalho, entre o que é a postura dentro da pista e o que é a postura fora da pista ou fora do contexto competitivo. Os caras são muito bons no que eles fazem. Os caras dominam esse esporte há algum tempo, junto com uma outra escola, a escola francesa, mas eu diria que a Suíça consegue massificar mais atletas para alto rendimento. E eu acredito que, embora os caras sejam muito bons, embora os caras estejam no topo desse esporte por muitos anos já, quando você se permite ser diferente deles, eu acredito que é possível batê-los. Então essa é a linha que eu sigo hoje. Acho que eu fiz tudo certo, mas o Van der Poel tem uma aceleração muito acima da média e é difícil defender a posição. Acho que hoje eu estava mais forte até um pouco que ele, mas ele consegue defender a prova muito bem, especialmente no circuito assim. Eu arrisquei mais do que eu geralmente arriscaria, porque eu tentei ultrapassar ele nos saltos e ele me espremeu nas fitas ali, defendendo a posição. Foi quase, faltou muito pouquinho para ultrapassar ele ali. Se eu mergulhasse na frente, ia ser uma boa vantagem. Eu acabei perdendo um pouco de contato com ele e aí eu não tive o suficiente para lançar por cima. Mas acho que foi um bom começo do final de semana. Acho que foi bom brigar com ele pela vitória mais uma vez, mesmo que eu tenha perdido. E bater o Nino na casa dele, principalmente do jeito que ele andou hoje, é muito bom. Acho que é um bom começo, porque hoje ele não economizou nada no short track. Ele queria ganhar esse short track, ele nunca ganhou um. E foi bom, um bom começo do final de semana. Good result for Henrique. He fought for the win. He was strong. He made all the right moves. Van der Poel just done him again. But we learn step by step, step by step. At the finish, Van der Poel was all in there. He had nothing left. I haven't seen. He was obviously all in, but I believe we're getting there. And there's a big race on Sunday where we go full gas. Hoje é o último treino antes da prova. O treino de sábado é sempre importante. É um treino que, dependendo de como foi o desgaste no short track, ou a gente faz ele de uma forma mais controlada ou faz de uma forma mais intensa. E o short track de ontem foi um short track pesado. Eu até consegui balancear um pouco o meu esforço, mas a gente está em alta altitude aqui. Então hoje não dá pra gente ficar acelerando muito, porque senão pesa na prova amanhã. So when you come here, you know what I mean? It's just, when you stay here, you can just grab it inside here. Mm. It's also easy. But as soon as it dries up, I mean, there's no, yeah. It's a no-brainer. But you don't come low, you go you middle line. I go middle line. Yeah. I go middle line like Max is similar. But you can also go low like line. This guy now. You can go up and do it once again. Yeah. I'm just watching Avancini, you know, taking care of my geezer, I tell you. You don't have roots in Brazil like this, eh? Wet roots. Not really, eh? The thing is, he spends now so much time watching it. Tomorrow is going to be sun, Brazilian weather, sun's out, 25 degrees, and then it's going to be proper dry anyway, so... Eu discuti algumas linhas com o Mano. Sempre importante, assim, a gente debater um pouco. Às vezes a gente apresenta
um ponto e um contraponto. E aí, enfim, a gente fica com algumas coisas na mente para tomar uma decisão na corrida, dependendo do que for a situação, do que estiver rolando ali. Então acho que hoje eu sanei praticamente assim, todas as possíveis dúvidas que eu poderia ter na corrida amanhã. Aves not really used to these conditions, but I think compared to last year, he made such a big step forward, you know. And I mean, in the end, you know, we tried to hit the right line, which I don't think was possible today, but I think tomorrow because it's going to be 25 degrees. In general, it's always nice, you know, if I go on course with Aves and we discuss, we stop as well, you know, we're not in a rush, and I think it's the approach is nice, you know, when you stay calm and you know exactly, okay, weather is going to change, the whole race is going to change. Lenzhide's a really rooted technical course. Training went really well for Manny, it went really well for Henry. Max had a big crash today, unfortunately, but he's okay. He cut all his legs and his arm, and so he's a bit annoyed with himself. But conditions were wet, conditions were slippy out there, and you don't really want to crash the day before the big show. So we reduced the training. We made some sensible decisions when it started to rain heavier in terms of pulling the handbrake, and the guys left the course early. I think it's a lot of history, you know, from the very beginning of mountain biking, Thomas Frischknecht was the best Swiss, but he was also the best rider in the world. And Frischknecht started the whole Swiss movement in cross country, you know. And then kind of after him, there came the, you know, Ralph Naff and the other group of, in his generation, you have some iconic riders and the young ones come in and that's their hero. And the Swiss races have always been really, really good. So the Swiss Cup, National Series, they've always had really good international competitions. So riders have come from, you know, come from France, come from Germany, Switzerland. So it's always been a really high level of competition. It's not just about racing, it's about skill set and enjoying the having fun on the bikes. And all the youngsters from 5, 6, 7, 8, 9, 10, they do skill sessions, skill sessions, skill sessions, skill sessions, skill sessions. And honestly, they're quite demanding skill sessions by they're getting time, they're 8, 9, 10 years old. They're really fun, but they get the youngsters really, really skilled. Which from a coaching perspective, long term, you have skilled athletes. It's the best time to learn the skills. As you get older, you really struggle to learn the skills. Lenzenheide, o primeiro grande desafio que eu tenho é voltar à situação de competir na frente. Em Val di Sole eu terminei no pódio, na quarta colocação, mas eu não competi na frente. Eu mal sobrevivi ao ritmo durante algum período, depois eu tive que segurar um pouquinho e segurei o ritmo de um pódio, um top 5, mas eu não consegui ser um cara que interferiu no andamento da competição, como eu fiz em Andorra e como eu fiz na França. Então, Lenzenheide, o primeiro desafio é eu voltar a essa situação. Eu consegui estar na prova como alguém ativo na ponta. Hoje os caras olham para mim e a maneira como eu entreguei performance até agora foi sempre muito protocolar. Eu largo forte, eu faço a seleção do pelotão, eu mantenho a minha exposição na frente andando no meu estilo e eu ando com a prova limpa. Até o momento que a gente começa a trocar ataques e até então, todas as vezes, eles abriram um gap. E assim, eu sei que esses caras são muito bons em fazer um plano e entregar um plano. E eu sei que, até pela nossa cultura, pela minha história de carreira, eu consigo me adaptar. Esses caras não mudam muito, esses caras não conseguem mudar o jeito deles de treinar, o jeito deles de se preparar para uma corrida ou até de competir. E isso talvez seja
o maior trunfo que eu guardo para o futuro, assim, de poder ter a consciência de, em algum momento, mudar minha postura completamente, confiando que eles têm uma imagem do que vai acontecer, e aí surpreendê-los.